Olá, eu sou a Marina. Sou de Belo Horizonte. Estou em Portugal, vai fazer 2 anos, dia 14 de fevereiro. E estou na Quan como analista funcional. Eu vim para fazer uma pós-graduação. Meu pai teve aqui em outubro de 2017. Conheceu um brasileiro que estava na área que estudou na nova IMS. E estava falando sobre um curso na área de tecnologia, que sempre foi a minha área. Então, mesmo na mesa, quando meu pai estava conversando, ele me mandou o site da faculdade. Procurei e encontrei um curso de pós-graduação que cabia no contexto onde eu estava trabalhando e na situação que eu estava. Então, eu pesquisei sobre o curso, achei que fazia todo sentido e me submeti. Submeti meu currículo, fiz a candidatura para... Pensei, se der, deu, se não der, paciência. Mas não era uma coisa que estava, quero morar em Portugal, quero ter uma experiência nova, diferente. Não, foi só mesmo, vou submeter meu currículo, se der, deu. Quando eu decidi vir para cá, eu já estava decidida que eu precisava trabalhar, porque trazer dinheiro do Brasil não tem condição, o dinheiro lá custa 5 vezes menos. E também ficar só por conta de estudar, eu tinha que ocupar meu tempo e eu gosto de trabalhar, portanto, eu precisava trabalhar, procurar alguma coisa até para ocupar meu tempo e aplicar aquilo que eu estava aprendendo na faculdade. Então, eu vim quando eu decidi mudar para cá, a minha mãe veio e ficou os primeiros 15 dias comigo para eu poder organizar onde que eu ia morar, para ter o início da faculdade, só para aquela leve adaptação, e depois ela foi embora. E como eu sempre fui muito família, sempre... Pronto, 90% do meu tempo eu estava com os meus pais, com os meus irmãos. Quando eu vim para cá foi desafiante, porque eu fiquei aqui completamente sozinha, não tenho parente, não conhecia ninguém. Fui para um apartamento com mais 3 meninas, uma delas é brasileira, as outras 2 portuguesas. É complicado, porque, pronto, no Brasil tinha sempre gente me esperando em casa, e aqui, se eu não chegasse em casa, ninguém nem sabia. Portanto, senti muita falta. Foi complicado, mas eu descobri uma força que eu nem fazia ideia que eu tinha. As pessoas aqui não são frias, mas são menos calorosas do que no Brasil. Mas eu acho que também a gente tem... Não sei, é muita questão de cultura mesmo. Mas, além disso, não tem nada a reclamar de ninguém, não tive nenhuma experiência desagradável, nada disso. É mesmo a forma como as pessoas convivem, tudo. Mas, fora isso, não teve nada que tenha me chocado tanto. Foi. Estar longe da família foi a parte mais complicada. Mas pronto, faz parte, é uma dor para uma coisa muito maior e muito melhor. Eu comecei a viver a minha vida, vivi para mim. Comecei a fazer aquilo que eu queria, e quando eu queria, sem... Queria agradar os outros. Então, a melhor parte foi começar a viver para mim e por mim, não pelos outros. Era. Só que eu não ia sair da minha... Eu não ia sair da minha zona de conforto. Lá eu tava tudo muito bem. Tava tudo muito confortável. E eu não ia arriscar nada. Se fosse para mudar, tinha que mudar... Tinha que ser mesmo uma mudança muito maior. Porque lá eu trabalhava na empresa do meu pai. Trabalhar com o pai é bom, mas tem os pontos positivos e negativos, assim como trabalhar para os outros. E trabalhava do lado de casa, tinha carro, eu estava tudo garantido. E quando eu vim para cá, não tinha nada. Quando eu cheguei aqui, pronto, eu tive que arrumar trabalho, eu não tenho carro, não tenho a mesma mobilidade e flexibilidade que tinha lá, mas é compensável em outros pontos. Que me deixa muito mais satisfeita do que ter um carro e morar do lado e trabalhar do lado de casa, coisas desse gênero. Eu consegui tudo aquilo que eu queria e ainda me aconteceram coisas que eu nem esperava. Um outro motivo para eu vir para cá e também procurar um emprego foi... Eu queria provar para mim mesma que eu conseguia as coisas independente de ser filha de quem eu era. Que eu trabalhava na empresa do meu pai e coordenava a equipe técnica. E sempre me batia a dúvida. As pessoas me respeitam por quê? Pelo profissional que eu sou, por ser filha de quem eu sou.
E pronto, vim pra cá poder provar pra mim mesma que eu sou capaz, sozinha, de fazer as coisas acontecerem. É um símbolo de superação, autoconfiança. Não sei. Só coisa boa mesmo. Experiência, descoberta, gastronomia, porque a gastronomia é muito boa. Vida nova são duas palavras. E gratidão. É isso. Mesmo nós temos, o Portugal e o Brasil tem uma cultura diferente e mesmo assim ainda é semelhante. É, ao mesmo tempo que as pessoas são um pouco mais, menos calorosas do que no Brasil, elas são, ainda assim, são acolhedoras, nos acolhem. E pronto, a parte das pessoas que eu conheci, que apareceram na minha vida, foram, fizeram muita diferença na minha vida hoje. Então, pronto, acho que seria mesmo as pessoas. Já. Conheci muitas pessoas boas, muitas pessoas novas e foram pessoas que me acrescentaram. E são só pessoas, é só o tipo de pessoa que eu gostava, que eu quero ter perto de mim. Então, sim, já fiz muitos amigos, sim. Bem, quando tá frio é bom curtir o sol no parque, porque aqui faz muito frio. E vai curtir casa, adoro estar em casa. Pronto, agora casada, curtir casa com o Diogo e com os cães também, olha, tem que fazer parte. Muita diversidade, e em qualquer canto que vai aqui isso come bem. Portanto, tá bem servido em todos os cantos de Portugal. Ainda não consegui definir um, porque são diferentes, são muito diferentes e muito bons. Não tenho um preferido. Bacalhau é espetacular. Tem que ter, algum prato com bacalhau é de praxe. Se tiver vontade e curiosidade, arrisca. Vem. Pode não ser fácil por estar longe da família e por sair da zona de conforto. Tá numa cidade, num país completamente diferente, mas se vier de coração aberto e de mente aberta, vai ganhar muito com isso. Se tiver vontade, vai, arrisca, que te acontecem coisas que eu nem... Me aconteceram coisas que eu nem imaginava que acontecia. Então, se tem vontade, se tem uma pontinha de vontade, acredita nela e arrisca mesmo, porque vale a pena. Eu estava à procura de alguma oportunidade na minha área. Estava enviando CV para tudo quanto é lugar. Eu já estava aqui, devia ter 2 meses que eu estava aqui. Comecei a procurar alguma... Primeiro eu quis tirar umas férias, né? Porque assim eu podia tirar férias. Como eu estava trabalhando, podia tirar umas férias indeterminadas. Então comecei a mandar CV para poder procurar uma oportunidade. E enviei o currículo para quando? Estava procurando a posição que eu queria, que era analista funcional. E tinha uma posição aberta para quando? Então mandei o currículo. Não fazia a menor ideia. Eu acho que eu nem esqueci, sabia pronunciar o nome na hora que eu enviei o currículo. Mas falei, olha, mais uma que tá oferecendo uma vaga na posição que eu quero. Eu não tava com expectativa nenhuma, até pela experiência que eu tive das outras empresas. Eu fiz imensa entrevista. E a Quan foi a única que comprou minha causa. Porque como eu vim para estudar, eu vim com visto de estudante, e com visto de estudante não pode para se trabalhar com visto de estudante tem que pedir autorização para o CEF. E para pedir autorização para o CEF eu preciso ter um contrato de trabalho. E nenhuma empresa quis chegar à frente. E a Quan foi a única que chegou à frente para que eu conseguisse trabalhar enquanto eu estudava. E às vezes a gente só precisa de, tipo, uma oportunidade para mostrar a pessoa que somos e o profissional que somos. E a Quan confiou em mim. E pronto. E agradeço imenso a Quan por estar onde estou hoje. Porque foi ela que me deu a oportunidade de estar aqui. Foi super rápido. As coisas aconteceram mesmo. Eu vim aqui na entrevista um dia. No dia seguinte já tinha entrevista marcada no cliente. Passado 3 dias eu tinha uma segunda entrevista marcada no cliente.
E passado uma semana eu já podia começar a trabalhar. Então foi super rápido mesmo. Foi muito ágil. Eu fiz entrevista primeiro com o Luiz. Nas duas entrevistas com o cliente, eu fui com o Diogo. E depois disso, pronto, foi sempre a equipe deles que me acompanhou. Foi um momento de acompanhamento que a gente teve. E foi, se eu não me engano, o segundo momento de acompanhamento desse projeto que eu tô agora. Correu bem, eu não tenho nada a queixar. Sempre que eu preciso das coisas, as coisas acontecem rápido. Tenho feedback de todos eles e me sinto muito acolhida pela Quan. Toda, inclusive, não só pela minha equipe. Já porque o meu primeiro projeto acabou, foi tranquilo e rápido. A Quan até me apoiou porque o cliente queria me colocar em outro projeto, mas não sabia em qual projeto, não tinha nada definido. Mas a Quan me orientou, de acordo com o que ela conhece do cliente e do mercado. E quando eu decidi mudar de projeto, foi super rápido mesmo. Eu gosto da forma como as pessoas nos tratam aqui. E me fazem... Parece uma família, sabe? Nos tratam de igual para igual e, não sei, são acolhedores e estão sempre disponíveis para poder ajudar. Foi. Como foi a primeira experiência que eu tive fora... Eu só havia tido uma experiência de trabalho, né? Trabalhei 6 anos com meu pai e foi a minha primeira experiência de trabalhar para os outros foi aqui. E eu não fazia também a menor ideia de como é que funcionava um trabalho de outsourcing. Pelo menos na minha experiência, eu nem sabia que... Pronto, não conhecia. E fiquei surpresa, não fazia ideia. E fico surpresa ainda em relação aos meus colegas de equipe, o que eles falam das empresas dele. Eles falam, olha, a minha não tem nada disso, olha... Sempre elogiam aquilo que... E pronto, eu também ressalto os pontos positivos que tem aqui. As pessoas falam, olha, a minha não tem nada disso, não consigo isso, não consigo aquilo, não sei o quê. É o acompanhamento e se importar com as pessoas. Aqui eu sinto que as pessoas, que os investidores se importam conosco. E nas outras não me parece que seja assim. Só de ter me dado uma oportunidade já basta. Vai, muito. Pode acreditar na Quan. E se precisa de ajuda para poder vir, se precisa de alguma certeza para poder vir, pode se candidata. Porque a Quan vai ajudar e vai fazer de tudo. Se é isso que a pessoa quer, a Quan vai fazer de tudo para poder ajudar. Inclusive, se quiser trocar de projeto, se quiser qualquer coisa, a Quan vai fazer de tudo para poder ajudar. Como eu conheci, ele me perguntou como é que era morar aqui e tudo. E pronto, aí na conversa eu perguntei como é que ele estava vindo, o trabalho, a forma como ele estava vindo, porque eu já tinha ouvido histórias de pessoas, pronto, de situações menos boas com os brasileiros. E assim, uma pessoa que eu conheci, se eu posso ajudar e eu tive benefício com a empresa que eu estou, por que não ajudar as pessoas que também estão tentando algo novo e diferente? Então comecei a conversar com ele sobre isso, puxei para esse lado e percebi que ia vir para cá para ser explorado. Então, eu perguntei para ele, olha, comecei a conversar com ele e perguntei sobre mandar o currículo para a empresa que eu estava, que era a Quan. E contei da minha experiência, que eu tive muita ajuda da Quan. E falei com ele, pronto, mandei o CV para cá, eles entraram em contato com o Guilherme. A Quan orientou o Guilherme, porque ele já estava num outro processo. A Quan orientou o Guilherme a resolver a situação e pronto, fico feliz que ele esteja grato com isso. Que a intenção foi mesmo ajudar. Vou começar por Love, Respect and Community. Confiança e oportunidade. É mesmo agradecer as pessoas que acreditaram em mim e me deram a oportunidade. O cara só disse que eu precisava para mostrar a pessoa que eu sou e a profissional que eu sou.